them you meet, and neither one of you even know what hit them. Got that warm fuzzy feeling, get them chills, used to get them. Now you're getting fucking sick of looking at them. You swore you'd never hit them, never do nothing to hurt them. Now you're in each other's face, doing venom in your words when you spit them. You push, pull each other's hair, scratch, claw, pit them, throw them down, pin them. So lost in the moments when you're in them. It's the race, it's the cold, great controls you both. So they say it best, they call you separate ways. Guess that they don't know you, cause today, that was yesterday. Yesterday is over, it's a different day. Sound like broken record playing over, but you promise them. Next time you show restraint, you don't get another chance. Life is no Nintendo game, but you lie to game. Now you get to watch her leave out the window. Guess that's why they call it window pane. Just gonna stay. Now I know we said things, did things that we didn't mean, and we fall back into the same patterns, same routine. But your temper's just as bad as mine is. You're the same as me when it comes to love. You're just as blinded. Baby, please come back. It wasn't you, baby, it was me. Maybe our relationship isn't as crazy as it seems. Maybe that's what happens when a tornado meets a volcano. All I know is I love you too much. I'ma tie to the bed and set the
Se quer engraçar, não é verdade que está. Não tem aqui. Tem, tem. Pequenino, está aqui. A sua. Peixe. Lá, muito peixe, cinco peixes, grande. Grandes peixes, grandes peixes. Grandes peixes. Está vendido. Vão comprar. Queres comprar? Grande, sim. Sargo isso. Muito grande. Grande aporgo, grande aporgo. Onde é que está? Já se sumiu. Ei, grande. Ei, grande aporgo. Ei, grande aporgo. Oi, Jornada. A maré agora dá para baixo. Logo quando a maré vinha para cima. Mas aí agora vou arcar se aquilo para cima. Melhor do que nada. É melhor. Leva uma coisinha desta aí, é. Para fazer uma foto. Queres fumar? Queres um pouco? Podes ter, eita, cuxa-te estou. Dopes. Olha, vou ter aquela cuxa. Não. Mas... Eita, zviu de riba, zviu de riba. E? Ah, o braço desse na terra? Zviu de riba. Ok? Ah, não, gosto de riba. Não é tudo só uma colher só. Vou só a casa mudar de sapatos, o outro que comeu uma tantadinha. Okay. Só duas e três e um quarto. Sim. Eu vou esperar mais o meu pai. Estou a filmar, a gente já filmamos fazendas das lajes, oh. Já filmamos. Gravar disco e mandar a minha terra. Ai não, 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 não. Bota tudo. Bota tudo, sim, tudo. Pô, não precisa. Bota tudo, só quer ficar aí pescando. Bom, vou, vai ali. Amassa-me com a canisdade, amassa-me. Aqui antes tinha muitos peixes pequeninos, já não tem. Muito tem. Eu apanhava antes com pão. Más 1.500, más o menos, vendí, comprado un conjunto, 1.500 euros ya conjunto. La burguesa es la dos veces más volada. Dos gastas dinero más. Y también, ahora, todo para acá, allí vendí la moto, todo ese moto múltiple. Ese más o menos es el tabú. ¿Qué se quiere decir? Como ese y también por aquí bastante. ¿Me ayuda?